Trabalhei bastante hoje, mas agora eu vou fazer o que? Uma Jeep Compass. Tá com barulho, rolamento do alternador. É das novas, tá? Vou retirar o alternador dela. Já vou vir com um vídeo explicativo aqui. Deixa eu ficar ligado, né, meu? Deixa eu soltar o freio aqui. Aí, já vem aí. Estacionado aqui num lugar onde não vai incomodar ninguém. Seguinte, tira a capinha aqui para dar espaço, tira o módulo, tira o suporte do módulo. Vamos tirar a roda desse lado aqui, para barro. E daí a gente vai ter acesso por frente para tirar o parafuso e por detrás para tirar a conexão do positivo e negativo e do sinal. Fechou? Tamo junto.